até aqui, por iniciativa dos próprios orixás, eu, Chagas, Belinho e Luiz de França, vem duas, sagrando-se campeão do carnaval de 1968, recebendo como presente o partido do Lima, já se apresentou em vários estados brasileiros como Sergipe, São Paulo, Bahia e cidades da Europa, dentre elas Hannover, Berlim, Bruxelas e Barcelona.